diria o poeta, e agora, Dona Maria, Dia das Mães, no próximo domingo, sem os shoppings abertos, com opções limitadas de presentes, em alguns casos, até sem os abraços apertados e reuniões festivas. Como fica? Para quem sabe das coisas, nada muda, nadinha. O coração das mães continua, como sempre, batendo no compasso do amor, da compreensão e do carinho sem limites. Elas estão apreensivas? Sim, porém, muito mudou e quase nada mudou ao mesmo tempo. As mamães zelosas sempre se preocuparam com acidentes, com o uso de drogas, com enfermidades, com o sono, com a alimentação, com os estudos e vai por aí. Olho no olho, ser mãe é ocupar-se com tudo e muitas vezes pré-ocupar-se com o resto. Se cuide, fique vivo, é o presente que elas desejam todos os dias. Que Deus as proteja.